Gente, isso aqui é a mesa rústica que meu esposo e Isaías que estão fazendo. Na verdade, é o Isaías que está fazendo. Meu esposo só está dando uma força para ele, ajudando, entendeu? E depois que ficar pronta, aí eu mostro para vocês como que ficou a mesa, tá? Isso aqui é a estrutura dela, ó. É bem rústica mesmo. Gente, minha mesa rústica tá ficando só o ouro, como diz a Sabrina Bueno. Olha que grande a mesa. Aí meu esposo já preparou, lixou, ó, lixou todinho, ó. Aí agora ele vai dar verniz para ficar com brilho, sabe? Ficar mais bonita, porque eu quero bem rústica mesmo. Mas ele vai passar o verniz para poder dar uma cor e a proteger, né? Que às vezes entorna água, uma qualquer coisa assim, e mancha mesmo. Mas quando estiver pronta, eu vou mostrar para vocês, tá bom? Gente, depois de pronta, olha como ficou. Ela é bem rústica mesmo, sabe? Eu não quis comprar mesa, não. Eu até pensei em comprar, mas aí meu esposo me deu a ideia de comprar madeira e fazer, entendeu? É porque é para cozinhar lenha aqui, então eu não quero nada, gente, nada exagerado, uma coisa simples mesmo. Só para ser uma mesa grande, que às vezes vem as minhas filhas, tudo, para almoçar com a gente, para jantar, então é bom ter uma mesa grande. É só por isso mesmo, gente. Ficou ótima, né? Ficou muito bonita. Fala aí para mim o que que vocês acharam da minha mesa rústica. Olá, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar para vocês a mesa rústica que meu esposo e o sogro da minha filha fizeram para mim. Ficou linda a mesa, gente. Vou estar mostrando agora, tá? Ó. Aqui está a mesa, gente. Meu esposo comprou a madeira. É bem rústica mesmo, sabe? Não é mesa preparada, porque as mesas que eu fui ver tá muito cara. É, as mesas rústicas, né? Então, o meu esposo comprou os materiais todo, tudo. É, ficou em 400 e poucos reais. Não me lembro bem o valor certo, mas foi mais ou menos isso. E aí eles fizeram. Meu esposo lixou depois. E deu verniz. E tá assim. E eu já tô arrumando aqui para ficar bonitinho. Coloquei esse paninho aqui. Esse meu bule. Um dos meus bule, né? Que eu tenho vários.
Gente, eu tô amando a minha mesa. Coloquei essa cesta aqui, gente. Eu tô pensando ainda o que que eu vou colocar aqui, entendeu? Eu não sei, tô pensando. Talvez, eu acho que eu vou fazer uns doces, né? Agora pro Dia dos Pais. É, fazer doce de mamão, alguma coisa assim. Vou botar num vidro bonito e vou colocar aqui nas cestinhas, uns vidros com doce. Ou vou comprar bala, alguma coisa assim para colocar aqui. Tirei aquelas plantas ali do canto. Ontem deu uma faxina boa aqui na minha cozinha. Gente, muita poeira, porque meu esposo trabalhou aqui lixando a mesa, né? Aí ficou bastante poeira. Aí ele foi, envernizou aqui também, lixou e deu verniz. Gente, olha como que tá. Ficou tudo bonito agora, ó. Agora só falta eu botar o piso aqui, porque eu já não aguento mais essa cozinha sem piso. Mas é tudo de um cada vez, né? É, a gente não pode fazer tudo de uma vez só, né? E eu vou mostrar um negocinho que eu comprei aqui quando eu viajei para Petrópolis. Olha que gracinha, gente. Ah, o negocinho de fazer café. O coadorzinho, a caneca. Ó, vou mostrar para vocês. É da Dona Florinda. Ó. Que gracinha. Ai, quando eu vi, fiquei doida. Enquanto eu não comprei, não sosseguei. Foi barato também. Tinha de todo jeito, mas aí eu escolhi da Dona Florinda. Eu sou um pouco brava, igual a Dona Florinda. Aí eu comprei e botei aqui para enfeitar esse cantinho aqui também, gente. Ah! Meu esposo fez esses dois banquinhos, ó. Também. Deu verniz. Tudo bem rústico, né? Só para a gente ter lugar aqui para sentar. É, fez esse aqui também. Tem esse aqui também, ó, que ele fez. Ó, assim dá para ver melhor. Aí, depois ele vai fazer banco, sabe? Para botar aqui na cozinha. Porque a gente só tem essas cadeiras aqui. Quer dizer, tem a minha mesa lá de dentro, mas é lá de dentro, né? E aqui tem essas cadeiras. Aí ele vai fazer uns bancos bem compridos. Não vai fazer tão largo, né? Mas vai fazer uns bancos grandes. Quer dizer, no tamanho da mesa, né? Vai fazer para colocar desse lado e do outro lado também. Aí, para poder a gente ficar, né? Porque essas cadeiras, não dá, né? Principalmente agora no domingo, que é dia dos pais, né? Que vai vir minhas filhas, tudo, para ficar aqui com a gente. E aí ele vai fazer uns dois bancos depois para colocar aqui. E tem essa mesa aqui, gente, ó. Essa mesa, ela é bem antiga mesmo. Muito antiga mesmo. Era dos meus avós. Era da minha tia, quer dizer, né? Que ela mora lá no Arraial do Cabo. Aí ela passou para os meus avós. E já tem a cadeira, já até tá meio ruim aqui atrás, ó. Eu botei uma capinha, mas não teve jeito. Aí tem essas três cadeiras só, as outras já acabaram, né? Porque por causa do tempo. Aí eu coloco essa toalha. Até meu esposo depois disse que vai envernizar ela também. E eu vou tirar ela daqui. Ainda não tirei, né? Como eu estava falando, domingo é dia dos pais, a gente vai fazer um almoço aqui, entendeu? Pra gente. E depois que passar o dia dos pais, eu vou colocar ela lá naquela outra varanda lá de casa, ali dos fundos onde ela estava. Porque senão pega muito espaço. E é isso, já estou preparando tudo aqui, já está tudo arrumadinho. Vou colocar uma cortina aqui nessa parede, ó. Preparei uma cortina. Ela é toda de xadrezinho, igual a cortina aqui da pia. Eu vou colocar para fechar, né, essa parede aqui para não ficar aparecendo. Que a gente vai tijolar aqui ainda, né? Mas é tanta coisa, gente, a gente tem que fazer e não dá. Tem que ser uma coisa de cada vez. Meu esposo trabalha, eu também trabalho. Aí é muita coisa para gente. Né? A gente tem que fazer as coisas aos poucos para a gente não ficar enrolado, né? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aqui da minha mesa, tá?
Deixa seu like aí para mim, gente, que eu vejo que tem muita gente que vê meus vídeos, mas não deixa o like para mim, gente. Deixa um like aí, se inscreva. Obrigado você aí que está se inscrevendo no meu canal, tá? Quase todo dia chega gente nova, tá? Muito obrigado. E é isso.